Fala galera, aqui é o Abut e hoje estou de volta com mais um vídeo de Insatiable, esse joguinho de minhocas carnívoras ou de vermes carnívoros. Esse joguinho está disponível para celulares Android e iOS. Bora dar um play e bora jogar com a nossa nova skin maneirona que eu comprei no último vídeo, essa skin premium aqui, azulona. E além dela, tem outras várias skins madeironas que eu preciso jogar muito para desbloqueá-las. Bora lá, bora jogar! Bora lá, começou aqui a partida e já nasce... Nossa, tá cheio! Caraca, tá lotado! Mano do céu, tá lotado! Tá lotado de minhoca carnívora, velho! E umas gigantescas! Caraca, olha essa! Consegui eliminar ela! Mano, já tô gigante! Calma aí, protege a cauda! Caramba! Tá lotado de minhocas carnívoras, só que eu já tô em segundo lugar. Bora lá. Eu prometi que nesse vídeo eu vou conseguir mais de 1.500 pontos. É muito difícil, cara. Para isso, eu preciso ir protegendo a minha cauda. Tá vendo aqui, ó, a cauda bem fininha? Aí que as outras minhocas tentam me eliminar. Na cauda fininha. Então, eu tenho que me proteger muito, cara. Olha lá, já me cortaram. Mano do céu. Mano, é incrível como que a gente perde a cauda fácil. Corta essa besta aqui. Tá cheio de minhoca gigantesca. Nossa, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Vaza aqui, vaza aqui, vaza aqui. Quase que ela me cortou. Aqui, corta ela, boa. Cuidado. Me cortaram, olha isso. Como os caras conseguiram me cortar aqui, velho? Olha lá. Caramba, velho. Que azar, cara. Aqui, essa daqui. Olha que minhoca bonita, cara. Galera, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é. Caraca, que difícil, velho. Mano, pra me ajudar, eu vou comprar a invisibilidade por 30 segundos. Comprei, boa demais. Mano, agora eu vou conseguir ficar invisível por 30 segundos. Isso vai me ajudar demais a conseguir meu recorde de 1.577 pontos. Cara, eu quero mudar minha skin e eu quero ir com essa daqui. Eu acho linda demais essa skin, bora lá. Mano, agora eu escolhi uma skin bonita, velho. Essa skin pra mim é uma das mais bonitas do jogo. Mas tá muito disputado, cara. Tá muito disputado. Que é isso? Nossa. Caramba, que disputado que tá esse jogo de minhoca, velho. Que é isso? Corta tudo. Eu vou usar toda hora o boost aqui, nem que gaste ponto. Porque eu preciso chegar a mais de 1.500 pontos. Não, cara. Mano, vamos lá. Lembrando que eu tenho fantasminha pra usar, hein? Eu vou usar quando eu estiver chegando no meu recorde. Não quero nem saber. Daí eu saio igual um louco invisível e elimino todo mundo. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora ver o Abut conseguir mais de 1.500 pontos. Fora, rapaz. Vamos protegendo minha cauda. Boa, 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 boa. Quase 1.000 pontos, 840. Ah, não, mano. Que é isso, cara? O cara me cortou. Caramba, que azar, velho. Olha isso. Eu cortei. Cara, quando você é cortado, demora muito pra voltar no tamanho que tava. Ah, não. Sai daqui, cara. Sai daqui também. Ai, que difícil. Pega, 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 pega. 800 pontos de novo. Cuidado com a rabeta. Não, velho. Olha só, o cara pequenininho consegue me cortar. Nossa. Que difícil, cara. Cara, tô no pior lugar do mundo aqui, mas tô eliminando um monte. Tá complicado demais. Não esqueça de deixar o like. Ah lá, que é isso? A pequenininha que me cortou, mano.
E que é isso, cara? É muito difícil defender a cauda. Sai fora! É muito difícil proteger a cauda, cara. Essa corteia gigantesca! Vou ficar no canto. Vem cauda, vem cauda. Corta, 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 corta aqui também. Porra demais. Duas. Ferrou, ferrou, ferrou. Não posso ser cortado, não posso ser cortado, não posso ser cortado. Caramba, chega a 1.000 pontos. Tô chegando a 1.000 pontos. Volta. Volta, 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 defende a cauda. Mano, 1.000 pontos. Agora é a parte mais difícil de todas. Vou usar, usei fantasma, agora vamos correndo. Vamos comendo tudo, é 30 segundos. Vamos, cara, tá acabando já. Caramba, velho, é muito... Caraca, não é muito boa essa visibilidade, não. Tá acabando, eu preciso me juntar. Ah, já acabou. Caramba, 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 caramba. Não, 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 não corta, não corta, não corta, não corta. Não corta, não corta, não corta. Não corta. Sai fora, não, mano. Caraca, que difícil, velho. 1.500 pontos. Eu falei que eu ia conseguir 1.500 pontos e eu vou conseguir. Eu preciso muito conseguir esses 1.500 pontos e passar meu recorde. Fica surgindo minhoca de todo canto, cara. Ai, quase. Não me cortaram. Ah, mano. Caraca, velho. Que difícil, cara. Que difícil, mano. Olha isso, cara. As minhocas pequenininhas conseguem te cortar. Eu tava quase chegando no meu recorde, velho. Quase, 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 quase. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não me cortou. Ai, que difícil. Nossa, velho. É impossível, cara. É impossível, é impossível. É muito difícil conseguir mais de 1.500 pontos. Eu nem sei como eu consegui esse recorde. Ah lá. Caramba, velho. Caramba, cara. Toda hora surge minhoca gigantesca, cara. Não é possível. É muito difícil. Galera, seguinte, ó. Se você assistiu o vídeo até aqui, eu quero que você comente aqui embaixo nos comentários. Ah! Comente aqui embaixo nos comentários. Minhoca tesoura. Porque, mano, essas minhocas são umas tesouras, cara. Sai cortando a gente que não dá nem pra ver. Consegui 1.187 pontos nessa partida. É muito difícil, então, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Me segue no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Mano, mas se inscreve no canal que é o mais importante. Se você não sabe, pede pro teu pai, pede pra tua mãe. Fala lá, se inscreve no canal do Abut e ativa o sininho de notificações. Valeu e tchau!